dizer que eu contasse mais uma. Que a música tem um segredo, né? A simplicidade dela. Quem é que vive mais? O ladrão besta ou o sabido? O besta morre logo e o sabido é garantido. Fala gulá, leguelé, liguili, logololo, gulu, leguili, gologulu. Quem é que tem o chulia do perfeito? Que chulia bem direito, pode vir se apresentar. É muito difícil ficar bonito.